2016, we acknowledge the presence of the Paramatma, the Absolute Souls, Selves, that we all are, in the names that are in front of us. Elena, Maria. Hi. Hi, Shuddha. Hey, Elena. Jai Satchitana. Yeah. Jai Satchitana. So, Elena, Maria, Cecilia, Cassia, Marianne, and then Benicio, Elaine, Virginia, Shuddha, and Patricia. So, we acknowledge the Paramatma within each one of us, including I can do the same for my own Lord within me, see? Então, nós estamos incluindo, né, os Paramatma dentro de nós, nesse nosso reconhecimento de todas as pessoas aqui presentes. Okay, let us increase your volume just a little bit, Cecilia. Increase my audio? Yeah, audio. Increase audio input. Yeah, so audio. Can I do that? You know, there is at the bottom, there is an icon for audio, and then there is an arrow to the right of it. And then there's a video icon and an arrow to the right of it. Click on the arrow right to the right of the microphone at the bottom of the screen. I don't think I have that. Are you using a Mac or a PC? A Mac. Okay, so it should be there at the bottom. Maybe now that I'm closer, is it better? Okay, all right, now it's fine. Yeah. Yeah? It's good, yeah. The voice is fine. Okay, and then now Marley just joined us. So the highest namaskars, Shuddhatma Bhagavan, all of us. And now we will have, let's see, and then Rao. Who is volunteering to sing the three mantra today? Quem se voluntaria para cantar o tri mantra hoje? No volunteer. No, Shuddha, Marianne and her three-year-old son. Uh-huh. I'm going to sing. We listened to a beautiful audio at WhatsApp. Oh, wow. Okay. Sing the three mantra beautifully. All right, so let us have Marianne. Marianne is coming with her son. Marianne? O seu filhinho. Ele não quer vir cantar com você? Ah, there he is. All right, wonderful. How old is he? Quantos anos ele? Three years. He's only 3 years old. Okay, how wonderful, my dear. Okay. And there's Eunice, Shuddhatma Bhagwan, Jai Sachidanand. Elsa has joined us. Our group is growing. Okay, Marianne, so we begin with the three mantra with you, okay? Não sei se ele vai conseguir, mas vou tentar. She doesn't know if he will make it. He'll be able to make it. But That's fine. Ele tá chorando aqui do lado. Eu acho que ele tá constrangido, tá com vergonha. He's embarrassed. Okay, so he's crying. You just sing and then he will join you later on. Okay? Yeah. Você canta, Marianne, e aí ele, se ele quiser, ele canta junto. Namo Vitragai. Namo Arihantana. Namo Sitana. Namo Ayariyana, Namo Vasayana, Namo Loyesava Sahuna, Esopancha Namukaro, Savapava Panashano. Mangalana chansa vesi padamanha vai mangalan om namo bhagavate vasudevai om namah shivai jai satchidananda Namo vit
tragai namo arihantana namo sitana namo ayariyana namo vasayana namo loye savasana eso panchana mukaro savapava panashano mangalana chasaveti padamahavai mangala Om Namo Bhagavate Vasudevai Om Namah Shivai Jai Satchitana Namo Vitragai Namo Arihantana Namo Sitana Namo Ayariyana Namo Vasayana Namo Loye Savasahuna Esopancha Namukaro Savapavapanashano Mangalana cha savesi Badamanha vai mangalan Om Namo Bhagavate Vasudevai Om Namah Shivai Jai Satchidana Jai Satchidana Jai Satchidana Jai Satchidana. Thank you, Maria. Jai Satchidana. I'm going to Cecilia. I am going to Jai Cecilia. Yeah. And then you unmute yourself, okay? Mute all and then yes, okay. Okay. All right. Can you hear me now? Yeah. How is the sound? Sound volume okay for all of you? Excuse me, Shuddha. Can you hear okay? Todo mundo está escutando bem? Okay, good. This is a very special vision. It is a very special energy that allows us to see those who are in front of us with the clarity of who we are, you see? Então, é uma grande bênção, né? A gente ser capaz de visualizar, né, essa energia, né, a visão. Essa energia que nos permite ver todos em nossa frente, né, como almas puras, em nossos caminhos. For the people of the world who are on the path of self-realization, they have this sense, this vision intermittently only. It comes and then it goes away. For us, it is one continuous conviction, you see, one continuous darshan, you see. Para muitas das pessoas, na maioria das pessoas que estão nesse caminho da auto-realização, essa visão, né, do ser, ela é intermitente, ela vem e vai, mas para nós ela é contínua. This continuous conviction has begun within all of us as the sense, if you want to use the word, as the vision, as the understanding that I am the pure soul, I am pure, I am pure, I am pure, I am pure. Então essa visão vem para nós a partir da, né, da,
do sentimento de eu sou puro, eu sou a alma pura, eu sou puro. I am that, you see? Yeah, until now, before we were saying, maybe I'm that, maybe I'm that. Before the Gnanvedi, you know, I have been told that the soul is this, maybe I am that. But the exact conviction, I am that, has happened in the Gnanvedi, and that is the basis by which we this five Agnas are understood. I am that, and that is the fundamental basis on which the five Agnas move further, you see? Então, o fundamento das cinco Agnas, né, é essa convicção de que eu sou. Antes a gente ouvia falar a alma é isso, a alma é aquilo, a gente falava, ah, talvez eu seja isso. Mas essa convicção que a gente recebe, né, depois do Gnanvedi, e é exatamente a base que nos traz as cinco Agnas. You see, and that conviction cannot happen. You cannot have a conviction of something that you haven't actually touched, physically touched, and physically experienced. In other words, any experience has to have you present there. You see, any experience in life means you were present there, then you can call it your experience. You know, it is no longer an imagination, you see. Então, essa convicção, ela só pode vir através da experiência. Da experiência direta e real, né? Enquanto, naquele lugar, naquele espaço onde você está presente. E a partir da experiência que a gente tem que ter, dizer, eu estava lá, eu estive ali. So we have the conviction that began with the exact experience of the Amapura at a very subtle level, at a very, very subtle level in the Gnanvedi. Então, a gente teve essa a convicção, né, bem no comecinho, né, a exata experiência de que eu sou a alma pura. Né, começa naquela primeira experiência de eu sou a alma pura, e aí traz a convicção. This. And this is a very beautiful example that our Dada has given so that we can understand these three terms of self-realization, these three words of self-realization. The first one is conviction. And then, então, Dada nos deu três palavras, né, três exemplos para a gente entender, né, a autorrealização. Primeiro, a convicção. And the third one, second one is awareness. A segunda é consciência. And then the third one is the experience. You see, the second e one. E a terceira é a experiência. No. Então, consciência, experiência. Now, the experience of the Amapura begins at a very subtle level. So it is not, you cannot, so person doesn't walk out of the Gnanvedi and he says, I am experiencing Amapura, you see. He will not say that. But então, essa experiência, ela começa num nível muito sutil, né? A gente não sai do Gnanvedi dizendo, ah, eu experimentei a Amapura. But without the experience, you further progress as the Amapura cannot happen. If you had not touched, I'm using the word touch, physically felt, touched, and experienced the Amapura in the Gnanvedi, after the Sao Paulo experience, after the Sao Paulo experience, it would all have gone away in different directions, you see. So there is something that happened for sure. Então, é com certeza essa experiência aconteceu, mesmo sendo assim tão sutil, porque se ela não tivesse acontecido de uma forma assim física, né, realmente como se ela tivesse nos tocado essa experiência, a gente não teria conseguido dar continuidade, né, ao sentimento de eu sou alma pura e estar nas situações. Teria ido embora isso. So. Here is the example, and it's a very beautiful example. All of us do have the conviction. We don't need to be convinced anymore that I am the pure one. You see, I am the
Aqui ele vai dar um exemplo, né? Então, por exemplo, nós, nenhum de nós precisa ser convencido, mas a gente já tem a convicção de que eu sou alma pura. Now, we will leave aside the awareness part of it on one side. Let us go to the experience. What is this experience of the alma pura? And it is described as, say, a young mother like Marianne is lighting a lamp. You see, lighting a candle. And her three-year-old is walking around. Every time she lights a candle, the three-year-old wants to come and touch the candle, you see? Então, um exemplo, né? A gente vai deixar a consciência para depois pensar na experiência, né? Então, um exemplo seria a Marianne com o filhinho dela. Aí ela está tentando acender uma vela e toda vez que ela vai acender a vela, o filhinho dela chega perto e quer tocar a chama. And so Marianne will try so hard, stay away from the candle, you'll get burned, stay away from the candle. And it will not work, because when she is not watching, he still wants to go where the candle is burning. He wants to touch it. Então, Marianne vai dizer para ele, não, fica longe da chama, você pode se queimar. Mas não adianta, porque toda vez que ela não está olhando, ele dá uma voltinha e volta lá e quer colocar o dedinho na chama, ali onde está queimando. And so then what Marianne does, she has an idea. She pulls his finger, come. And she deliberately takes it very near, pulls it near so that he can just feel the heat and touch that flame a little bit, just touch it. And he will immediately push it away, you see? He will immediately. Então a Marianne tem uma ideia. Ela chega, pega o dedinho dele e vai aproximando bem pertinho até ele conseguir sentir o calor. E aí quando o calor está muito, ele já puxa o dedo para trás. So then she doesn't have to do anymore. Every time he walks, he will come near, but he knows that touching that will burn. So that is called the knowing. You see? That knowing. Então, aí depois disso ela não precisa fazer mais nada, porque ele sabe que toda vez que ele chegar muito perto, aquilo vai queimar o dedo. Então esse é o saber. That knowing is the experience, and that experience will remain with him continuously. You see, this is the example in the relative. In the same way, we in the Gnan Vidhi of Gnani Purush Dadashri touched the soul, our Amapuras, you see. And then it kind of went away from our experience, you see. But every time, just as the child will remain convinced that thing can burn, you see. In the same way, we become convinced of what this is, this light inside is. It is. Então, na verdade, esse conhecer, este saber, já é a própria experiência. Então, da mesma forma, quando nós recebemos o Gnan Vidhi, na experiência do Gnan Vidhi, nós tocamos a alma pura, né? Chegamos ali, tocamos, sentimos, e essa convicção vai permanecer, assim como para a criança vai permanecer que ali, assim, né? O que acontece quando ele chega bem perto da chama. But the child may go away, walk away, never see Marianne doing lighting a candle for another week or so, but every time she lights a candle, or if he sees any candle, the conviction that this burns will always be there. So it is continuous conviction, and it is based on his experience, you see. It is based on the experience. Não importa se a Marianne vai estar perto, se ele vai estar em casa, se ele vai estar em outro lugar, quando ele vir uma vela, ele vai saber que aquilo queima, né? Então essa convicção vai ser permanente. So when he sees... Por causa da experiência. Yes, and therefore, when he sees any candle, the awareness will automatically come. That's the connection between the experience and that which is in front of you. The awareness will come that, oh, that is a candle. You can't touch it. He might even tell other children, don't go near that one, you see. So, see, the conviction, awareness arises only when that candle is in front of him. The file is in front of him, you see. Então, essa consciência dessa própria convicção vem sempre que ele vir aquela uma vela acesa. E isso imediatamente traz a ele a convicção e esse saber
E esse conhecimento que ele adquiriu através da experiência. E ele pode até falar para as outras crianças, olha, aquilo ali queima, não chega ali perto disso. The morning, that next morning when you woke up and you have eu sou amapura, or no matter what happens, you know, between now and then and now, there is this continuous conviction that I am the pure soul, you see? And the awareness is what needs to increase now, you see? Because number one and number three have already happened. You cannot change it. Então, aquilo que aconteceu na manhã seguinte da que a gente recebeu o dia, que a gente acordou sentindo eu sou alma pura, e então essa convicção se manteve até agora, então a convicção e a experiência, os números 1 e 3, né, já acontecem. O que a gente precisa agora aumentar e trabalhar é sobre a consciência. Yeah, and how will the awareness increase now? The middle one, it will increase through Agna. 1, 2, 3, 4. I see. These are the Agnas. Any of the Agnas will increase the middle factor, the awareness. You see, the awareness. O que vai aumentar essa consciência? Então, as 5 Agnas, 1, 2, 3, 4 e 5, que vão fazer com que cresça esse termo do meio, né? A consciência. So you have the awareness, you have the conviction, the awareness has also begun, you see? And that awareness, as far as the relative awareness is concerned, I am Mariana, I am Cecilia, I am Fernanda, that is automatic, you see? You don't have to do anything with it, you see? Because that is the old practice. The new one requires your help. The one who has had the experience of Amapura, the awakened one, has to apply this awareness, you see, has to use this awakened awareness, you see, using... Então, agora sim, a nossa consciência antiga de que eu sou Mariana, eu sou Cecília, eu sou Virginia, eu sou Elaine, ela acontece automaticamente. Então, agora, o ser de perto é que tem que fazer esse trabalho de trazer a consciência, eu sou a alma pura, eu sou a alma pura. Yeah, you see, that has to be applied. It cannot be, that application is totally separate. It is absolutely separate from the application of the vision of the 5 senses. You see, the vision of these 5 senses will only let you see the relative only, you know, but it will not allow you to really... use your time in the awakened application of who you are, you see? You are the amor, but you have to apply that awareness, you see? Então, a gente então precisa aplicar essa consciência, né? A gente tem essa convicção de que eu sou alma pura, e agora a gente precisa começar a aplicar essa consciência, a consciência dos cinco sentidos, do relativo. Ela não, ela já é aplicada o tempo inteiro, mas ela não tem como nos trazer a consciência do real, né? É completamente separada, né? A aplicação da consciência dos sentidos da aplicação da visão elevada, da visão da alma pura. In some of the earlier sessions with me, we had talked about this awareness, you see, and we had talked about this most precious thing, you see. Imagine that this thing in my hand is one of the most precious things in the world, one of the most precious jewel in the world, right? Então, o Shuddha está dizendo que em algumas sessões dessa com ele, já se falou, por exemplo, dessa coisa que é a coisa mais preciosa no mundo, a joia, acho que é uma abotoadura, seria a coisa mais preciosa. I want to give you some more points on that same example. It's in supposing this most precious jewel is placed in this hand, okay? Então essa joia está colocada nessa mão. It's placed in this hand, and this hand doesn't have anything, right? E a outra mão não tem nada. I show it to all of you, and then I close my hands, right? Estou mostrando para todo mundo, aí então eu fecho as mãos. Now you will always have in your awareness that thing is in this hand, you
sim. Nós vamos sempre ter na nossa consciência que aquela coisa preciosa está nessa mão esquerda do Shuddha. You see? You don't have to see it again and again. So this you saw in the Gnan Vidhi, you saw this in the Gnan Vidhi, this most precious of all in this universe, you saw in the Gnan Vidhi. You saw means. Então a gente não precisa ver de novo, né? A gente já viu uma vez e sabe que está ali. Então essa visão dessa joia mais preciosa já aconteceu. Not only did you see it, but you also experienced it, and therefore you know, you knew it, you see? You knew it. And then. Você não apenas viu, mas você também teve a experiência dela. Então você sabe, você conheceu. I agree that the experience was subtle, but we have already discussed that. But now when you open your eyes in the Gnan Vidhi, it's like saying, oh, it's gone. Where is the Amapura? Well, it is always in your awareness net that everyone, just as it is inside me, it is present in each one of these human beings and living beings that come across me. You see? Então, quando a gente abre os olhos, a gente fala, nossa, onde é que estava a Amapura, né? Que eu estava tendo essa experiência. Mas a gente carrega essa consciência desse momento, né? E essa convicção de que todos os seres são uma pura e essa é a identidade real. Initially, after the Gnan Vidhi, you will not be able to see the Amapura of the other person clearly. You will not be able to see it so clearly. But Dada says it is not important for you to see it clearly. Oh, I don't see the Amapura of the other person. Okay, I don't see. Então, diz que não, se você começa a falar, ah, eu não vejo a alma pura da outra pessoa, não é fácil, né? Ver a alma pura no início não é tão fácil. Dadashri diz, não é necessário ver a alma pura. Perhaps many of us are trying to see it clearly. Oh, I can't see the Amapura. No, Dadashri says it is not necessary for you to see the Amapura clearly. The emphasis is on clear vision, clear seeing, you see? Clear seeing. Então, Dadashri, às vezes pode ser que você esteja querendo ver claramente a Amapura. E ele diz, não é necessário que você veja claramente. That clarity will come only with the increased applied awareness that you begin with after the Gnan Vidhi, or even any time you hear this satsang, you see? Então, essa visão, ela vai, essa claridade, essa clareza vai vindo à medida que você vai aplicando a consciência, né? Consciência. This é uma pura do ser, gradativamente vindo ao satsang. Yeah, through these eyes you will see the relative, and through the new vision that has begun within you, you will see, as capital C, the Amapura, you see the self. Então, quando com esses olhos terrenos você vai ver a pessoa, complexamente falando corpo, e aos poucos, com... a gente começa a ver com letra, né, com V maiúsculo, né, a enxergar a alma pura. So you therefore have to experience that yourself first. Your experience has begun, but you know, your experience has begun, your conviction cannot be changed. So therefore only the awareness has to be applied. Right? Então a experiência já aconteceu, a convicção já não pode ser mudada, então apenas a consciência pode crescer e se expandir. Yeah, so the applying means what? Applying the Agnas means what? Simple answer, you don't have to do anything. Number one. Don't try então, o que significa aplicar a consciência? Uma resposta simples. Primeiro, você não precisa fazer nada. Don't. If you try to do something, you will miss the Agnas. Se você tentar fazer alguma coisa, você saiu das Agnas. How do I apply the Agnas? You will say, and you say, what? How do I apply? Como eu aplico as Agnas? Você pergunta. Then you have to ask. You have to ask that person who is asking. Who is asking? And he'll say, well, I want to know how I apply Agnas. What's your name? He'll say, Amapura. No, Amapura never has any questions.
Então, quem é que está pedindo para saber como aplicar? Então, primeiro você tem que olhar e falar assim, mas quem está perguntando? Bom, primeira coisa, não é alma pura, porque a alma pura nunca pede para saber nada. All right. So, this is how it is. Just very briefly, and you know, we are just recapitulating, but the more subtly and clearly we discuss the five agnas, something or the other opens up within every listener of Dada, which every Mahatma of Dada. See, this is the beauty of the five agnas, you see? Então, cada vez que a gente fala e traz, né, as questões da Agnas e vai falando um pouco mais, faz essa sessão, alguma coisa a mais vai surgindo. Essa é a beleza, né, das Agnas de Dada. You don't have to keep on saying it. It is there always in your awareness, you see. You don't have to say, I sou Amapura, the other person is Amapura. No, the awareness is enough. If your awareness is there that I am pure soul, okay, then it is. Então, yeah. Então, na verdade, você não precisa ficar dizendo eu sou alma pura, esse é o relativo, aquela pessoa é alma pura. Não, você não precisa ficar dizendo isso. A consciência simplesmente disso é o que é necessário. So if your awareness is there, then awareness is not something that you can put in your pocket, okay? Everything. Então, a consciência, se ela estiver lá, ela não é uma coisa que você pode pegar e colocar no bolso. Awareness, if it's there, or it will automatically be applied. That's the beauty of the light of the Amapura, the pure soul. If... Então, se a consciência está ali, imediatamente ela está sendo aplicada. Essa é a beleza da consciência da alma pura, da luz da alma pura. You are immediately raised in the bliss of the self as you become who you are, and therefore the only thing that happens from that point on is the awareness, and the awareness is always externalized. It cannot be within, because you are the sun. The sunlight goes on everything else, you see? Então nesse momento acontece essa bem-aventurança, né? Essa consciência em si já é a luz do ser que está irradiando, já é a própria consciência. E ela sempre é externalizada, porque é como a luz do sol, a luz está sempre chegando, né, a outros, iluminando o que está em volta. So Cecilia or Dennis will keep the old awareness, you know, if they're going to the supermarket, they will say, okay, I want to buy this and I don't want to buy this, they look at the price, etc. All of those things are relative awareness through the medium of the intellect, which is going on independently. It's going on independently of this awareness of yours, you see, which is of the Amapura, you see. Então, a Cecília, o Denis vão ao supermercado e vão olhar as coisas e ver os preços e tal. Essa consciência do intelecto, ela está acontecendo concomitantemente, totalmente separada. E a consciência inteira, a consciência da alma pura, está ali também. Yes, after the shopping is over, you see, there, the work is done, and therefore, again, your real awareness comes in at a very beautiful level, which says, oh, so alma pura, the person who sold me, whatever he sold, was also alma pura, you see. Então, depois da experiência das compras, né, vem uma consciência bonita para a gente, assim, nossa, olha, eu sou alma pura, a pessoa que me vendeu essas coisas também é alma pura. Amazing results are already happening within our Brazilian Mahatmas, okay, who are here. Week after week, they're coming into this satsang mainly because their conviction is already there, but their awareness is increasing, and therefore their experience of the Amapura is also increasing, you see? Então, ele tem visto resultados cada vez mais bonitos, né, e melhores em relação aos Mahatmas do Brasil, que cada vez mais ele tem vindo ao satsang, né, e a gente está, e ele consegue perceber, né? Então, cada vez tem a consciência da Amapura maior. There is a very beautiful sense of stillness that is increasing day by day within these Mahatmas whose only desire is to really be in the five agnas and not elsewhere, you see. Então, existe uma quietude
que está vindo, né, um silêncio, um silenciar que está vindo cada vez mais nos Mahatmas e que estamos todos com essa intenção, né, que a nossa intenção maior é estar na cinco Agnas. Sim, being in the five Agnas is being home. You cannot be this and not being in the five Agnas means you are just kind of shifting a little bit from the home, just a little outside, but you know, you will never be permanently out of the home. Então, estar nas Agnas é estar em casa, né? E quando a gente não está, é como se a gente desse umas escapadinhas, assim, nada permanente, porque agora não há mais como a gente permanentemente sair das Agnas. Eu sei. Another very beautiful example is given by our Dadashri about this. You know, if a little cub, a lion cub, was lost, you know, from its mother and the pack of lions and the lionesses, you know. Então ele vai dar um exemplo de Dada que assim, se um filhotezinho de leão ele se perde, né, do seu bando. Da mãe, do bando, dos leões. You see, it's so little that it kind of moves around, comes in contact with and moves around with a whole bunch of baby sheep, you see, baby sheep. Então ele sai por aí, ele é tão pequenininho que ele acaba juntando a um bando de ovelhas. And so you see, it would even not have any knowledge of its, who, you know, it will almost behave and all the upbringing are that of a little sheep only for the little baby lion, you see. Então ele vai crescer ali entre as ovelhinhas e ele não vai ter exatamente uma convivência, uma consciência de que ele é um bebê leão. And so one day, see what happens is this baby sheep, all of them, along with this little baby lion, they go to a little pond to drink some water. And dia, esses as ovelhinhas e o leãozinho vão até a beira de lago para beber água. And then suddenly, on the other side from the jungle, there is a big roar of a lion. You see, big roar. Então, de repente, do outro lado do lago, se escuta um rugido muito alto de um leão. And all of a sudden, this little baby lion wakes up and says, oh, this is who I am. See, this is who I am. See? Então, de repente, então, esse bebê, né, esse leãozinho, ele acorda, ele desperta e fala, oh, isso que eu realmente. It's intrinsic nature got awakened. Intrinsic nature suddenly rose, and in the same way, our Gnani Purush Dadashri is the lion who made this big roar, whom Shuddhatma, you see, I am pure soul, you see, eu sou uma pura, very loudly. And all... Então, da mesma forma, né, Dada é esse leão que deu esse rugido bem alto. Eu sou alma pura. E aí todos nós despertamos e falamos, olha, é isso que eu sou. And you see, all of a sudden, it also makes that roar, the little baby, and all the sheep run away, you see. Então, o leãozinho, né, foi lá e também rugiu e todas as ovelhas saíram com ele. And they run away. In the same way, within the awakened one, our real nature is so magnificent in terms of its strong, powerful energies that the slightest sound from this one, from the slightest energy from this one will make all these sheep of the world, you see, which is this nonsense that is happening in the relative world, run away. It cannot come anywhere near it, you know? Então, da mesma forma, que as ovelhas saem correndo, né? Quando o leãozinho dá esse rugido, dentro de nós a energia, né, é tão grande, é tão grandiosa, né, que cada pequeno som, cada pequena expressão dessa energia, todas as ovelhas do relativo, que seriam todas as confusões do relativo, todas as
essa bagunça que rodeia a gente, tudo isso vai embora. So sometimes, you know, you have to become the lion. Okay, some terrible news comes, some all kinds of problems are arising. Lock yourself up in a room and shout at the top of your lungs if you need to. I am infinite energy. I am pura. I have infinite knowledge. You 25 times even if it's necessary, you see. Então, quando sempre que a vida, né, nos trouxer as dificuldades, as coisas difíceis, os conflitos vierem, a gente pode se trancar num quarto e de uma forma, até se a gente quiser, literalmente, bem alto, né? A gente dizer, eu sou alma pura, eu sou pleno da energia infinita, da visão infinita. You have to awaken and then claim the full realm of who you are. It's like the baby Lion King, you see? You have seen that movie Lion King. You see, the baby lion becomes the lion, you see? Então, nesse momento, a gente tem que se mexer, né? E reivindicar esse reino, né? Como o pequeno leão, né? Que tem o reino, né? Então, esse reinado, ou essa força, esse poder. And that is done very easily through this vision. But sometimes if this vision is shaky, you can't apply this vision, you cannot apply the awareness, then you know, you reinforce it this way, you see. I am the one. I am the one with infinite energies, infinite vision, infinite knowledge, and infinite bliss, you see? Então, muitas vezes é isso que a gente precisa. A gente precisa reforçar, né? Às vezes a gente fica um pouco balançando, né? Então, a gente precisa reforçar e usar esse poder, né? De reivindicar essa energia. Eu sou conhecimento infinito, eu sou visão infinita. Sou energia infinita, eu sou bem-aventurança infinita. The Gnani Purush has given this new blueprint for Nirvana. It's a blueprint for Nirvana, you see? Então, Dadashri nos deu esse blueprint, que é mesmo, como que a gente traduz? Blueprint of Nirvana, which is this five Agnas, you see? Esse sistema, eu não lembro o que é blueprint. Sorry, Shuddha, I don't remember the translation for blueprint. Blueprint, okay. So, blueprint, engineers know it. Matriz. The engineers first design... Matriz, isso. Eu sou a matriz, ele nos dá essa matriz do Nirvana, né? Yeah, yes, the fundamental stuff at the causal level that brings out amazing results. And for us, it's no longer a cause, it is, this represents the exact energy, the vehicle which will bring about our Nirvana. It will bring about our Nirvana, you see? Shuddha, let me see if I got it. Ele disse que ele não é só, né? Shuddha, I forgot. I had it in my mind. I'm writing it down, our Nirvana, you see? Nirvana. Okay, let me write it down. It's an exact vehicle. It means the, we are using the word vehicle, but it is actually the protection, you see? It is the protection. Então, a gente está usando aqui a palavra veículo, né? Que ele nos dá essa matriz, que seria esse veículo que nos vai levar ao Nirvana. Mas esse veículo está querendo dizer como se fosse essa proteção, né? Que nos vai elevar. The protection means not a single evidence of the relative world of this universe can touch you, even as you slowly rise in your beautiful awareness, you see? Então, o que significa essa proteção? Que nenhuma evidência do mundo relativo vai ser capaz de te tirar, né, dessa gradual, né, dessa elevação gradual que a gente está sofrendo em direção ao Nirvana. So, what impedes the one who is the Mahatma, what really blocks him in this beautiful movement is
is the lack of understanding of the beauty of what he has received, you see. Então, o que pode bloquear, né, impedir ou atrapalhar essa elevação, né, é justamente a consciência, né, a falta de consciência de que nós somos uma alma pura. Yeah, and you cannot blame the unfolding karma, you see. The, no matter what may be the unfolding karma in front of you, you cannot blame that. E a gente não pode culpar o karma que está de feito, que está se desdobrando ao nosso redor. Yeah, you see, just as a lion or even a lion cub never shows any such blame or fear, you see. Or... Então, mesmo um leão ou mesmo um filhote de leão pode expressar um pouco de medo. You see, in the same way, you are the king of this universe, the emperor of everything that needs to be attained, has been attained. You see, your realm is already there in front of you. Ah, não, como o leão não tem medo, né? Então, nós, da mesma forma, nós somos esse rei, esse imperador, né, deste universo, né, dessa consciência que já foi adquirida. No evidences of what is going to will happen or is happening or what has happened can ever touch you in this vision, and that is all that is necessary to for you to proceed further, you see, and that is protected in through the five Agnas, you see. Então, a gente é esse imperador, né, esse leão, e nada, né, do que quer que esteja acontecendo, dos karmas ao nosso redor, vai tirar isso de nós. Yeah, see, this is, and you only in the initial phases you just need to turn a few handles, you know, like turn a few handles. Like in the old cars, you had to go in front of the engine and then, you know, turn a few handles. You see. Então, no começo a gente o único jeito que a gente tem é de ficar dando algumas voltas naquela manivela, sabe, antiga dos carros, né, para fazer funcionar. A gente tem que botar a mão na massa. And once it starts, then the engine is starting, then it's done, you see. Aí depois que o motor pega, pronto, já foi. Yeah, so he gives you 2 out of 3. He gives you everything. He gives you a solid foundation of experience. Então ele nos dá 2 daqueles dos 3 que são necessários, né? Ele nos dá essa base, essa fundação. A solid foundation of experience, awareness and conviction, you see. This is the thing, you see. You look at a person and you say, who is this person? And the answer is very beautifully there for you. By relative viewpoint, she is Cecilia, and by real viewpoint, she is pure soul, Amapura. Então, ele nos dá esse fundamento, né, desses três, da convicção, consciência e experiência. Então, quando você vê uma pessoa, essa pessoa? Ah, e aí você já sabe a resposta. Do ponto de vista relativo, ela é Cecília, do ponto de vista real, ela é alma pura. And then she or he is doing this, or he is saying this, or doing this, or saying this. And what is, who is doing that? And that is the evidences in front of us, you see. Those are the evidences that are happening. His hands or her hands are moving this way or this way. Her thoughts, his thoughts are moving this way. The speech is moving this way. It's all evidences, you see. Então, e aí a gente continua, né, essa análise, e a gente fala, ah, o que essa pessoa está fazendo isso, fazendo aquilo. E o que a gente vê? A gente vê as evidências acontecendo. Olha, a mão da pessoa está se movendo assim, ela está falando assim, está virando a cabeça assim. São as evidências que a gente vê desfilarem à nossa frente. One other interesting facet of applying the five Agnas initially and then being in five Agnas is the amount of fuel and food you put in this body called file one, you see. You know, if you feed it too much heavy food day in and day out, okay, then there will be a little curtain over the awareness, you see. Então, o Shuddha está dizendo assim, que tem uma coisa que pode fazer como uma cortina na frente da nossa consciência nesse momento,
né? Que é a gente alimentar o relativo demais, se comer demais. Yeah. Whereas Dadashri says, and if the stomach is 100%, well, you know, if the stomach is 100%, you make it in four parts, you see? Make it in four parts. Imagina que o Dadashri diz, imagina que eu tenho 100%, o estômago tem lá, 100%, divide em quatro partes. Four parts. Quarter part solid food. Quarter part food. One quarter eats in such a way every meal that one quarter of the stomach has got food, you know, like physical food. Então, um quarto tem comida sólida. And the quarter part is water. A segunda, a quarta parte é água. And leave the quarter part, you see, leave the quarter part for air, you see. E deixe uma quarta parte para o ar. Sorry, so I think I missed one of the four parts. What is solid food? The second? It's for water. Water? No, water. Yeah. So you drink that. You see? Okay. Liquid part. So, então, uma quarta parte água, uma quarta parte comida. And then half of it air. Yeah, air. Now, you see, just leave it air. So there's always, if you need the other quarter, you leave just in case you over put some more water or some more food. But one quarter you have to leave for air, for sure. Okay? Deixa uma quarta parte para aquele momento em que você bebe um pouquinho mais de água, come alguma coisinha mais. Mas com certeza, uma dessas quartas partes tem que ter, que tá vazia, tá com ar. So there will be a sense always that I have not completely eaten to my satisfaction, but that's okay, all right? There you are. Vai sempre existir assim uma sensação de que, nossa, eu não fiquei totalmente satisfeito, mas it's okay. Yeah, that's perfectly all right. That's very good. That is like a sense of fasting. You want to eat more, but you don't eat more, you see? Então esse é muito bom, na verdade. É como o senso de... De jejuar, né? Você quer comer um pouco mais, mas você não come. And that kind of a practice is what I have just written down. It's called unodari. You know, in other words, leaving a little space inside the stomach. You see? Então, essa prática tem esse nominho que ele colocou aqui no chat. Unodari. Que significa sempre deixar uma quarta parte vazia. Yeah. You always leave some space. What does it do? It is the best way to increase your awareness. É a melhor forma de aumentar a sua consciência, deixar algum espaço. You don't have to fast, you don't have to don't. Oh, I'm not going to eat anything because I always eat too much, you know. So Saturday you don't fast and then on Sunday you are back to your old practice again. Então não precisa fazer jejum, né? Não adianta falar assim: "Ah, eu sempre como muito, hoje sábado eu vou fazer jejum." E aí no dia seguinte você se falta de comer. You see, so you and I already know that if we are sick, when we are sick, it is easy for us to see the amapura in the other persons. You see, awareness increases because nothing has gone in the body. There is your awareness is much higher when you are a little sick, as opposed to when you have eaten all the food that you love and you go to bed. By sick, what do you mean? Not feeling. You get a fever. You know, you are a fever in bed. You see. You know, so when we have that, we are we become more aware. That's what because, you mean. Yeah, because the body does not want to eat anything. Ah, okay. Então ele está dizendo que a gente sabe a experiência, por exemplo, quando a gente está um pouco de mal estar, um pouquinho de febre, e aí o corpo não quer comer muito, ele não tem vontade de comer. E nesse momento, a gente sente que está um pouco mais consciente. So I feel that. I do. Yes, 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 because therefore Mahatmas can use that energy very beautifully. You see, you don't have to go fasting, not eat, because that's what they do in the relative step-by-step path, you see. That's what they do. But we don't need to do that. Instead, just don't, certainly never overfill, certainly not fill it to the brim, but, you know, just give a break to the stomach. Even the stomach will say, hey, stop pushing it from above. Stop throwing it inside, you know. Então, nós Mahatmas podemos usar isso, né? Esse entendimento de que a gente não precisa jejuar, mas ter sempre esse espaço, né? Dar um espaçozinho para o estômago para ele não ficar falando, ah, para de jogar coisa aqui, né? Deixar um espaço. Yeah. So this gives us a very interesting approach
to increasing awareness, you see. Increasing awareness on a daily basis rather than on a once in a while basis, you see. Então, isso é uma forma da gente aumentar a nossa consciência de uma forma constante, né? Ao invés de estar aí por, assim, em alguns momentos, né? Yeah, isso yeah. No dia a dia. When Dadashri or our Gnani Deepak Bhai is eating from a plate, you know, everybody serves him all kinds of food, but no, he, only one person puts some food, but he, you know, he just says, okay, don't put it, but supposing something extra comes in, no, you have to try this, so he puts something extra on the plate, somebody, the lady does, then he'll get, quietly take a little bit from the plate and put it on one side. You see, he knows how much he's going to go in, that's all. Então, Dadashri e Shri Deepak Bhai, eles sempre recebem, né, um prato de comida, Dadashri também, um prato com vários tipos de comida, sempre tem uma pessoa que faz o prato para eles, e de repente alguém chega e fala assim, ah, você precisa experimentar isso aqui também, adiciona uma coisa a mais. Então, se eles vão comer aquela coisa a mais, eles já sabem exatamente quanto eles vão comer, então eles tiram um pouquinho para poder acrescentar aquela coisa. So this awareness that has begun within us is such that it will increase, keep on increasing, and in that increasing awareness, no matter what happens in the relative to file one, it will not touch you, nor will it obstruct you in any way. These are the two things. Initially touching means you get affected, right? Initially touching means you get affected. Então ele está dizendo que agora, né, essa nossa consciência ela vai gradualmente crescer e crescer, né? E não importa o que esteja acontecendo com o artigo número 1, nada vai obstruir, né, esse nosso caminho dessa, da cura e do crescimento da consciência. You see? And then the awareness will tell you that it is happening to the prakruti, that which was formed out of ignorance, okay? Então, a nossa consciência vai nos dizer que aquilo que está acontecendo na prakruti. Aquilo que é formado, foi formado pela ignorância. Yeah. Yes, I am the Purush, I am the self. And this is the prakruti. Everything that is happening, the prakruti is the one who created it, and the prakruti is the one who is suffering it right now. You see, that's all. Então a prakruti é aquilo que criou esses eventos todos que estão acontecendo, né? E também é quem está sofrendo. And to miss seeing the other person who has come and giving you some difficulties, okay? To miss seeing the pure soul in him is going to continue the difficulties, okay? So this is... Então, o não, né, a incapacidade de ver e olhar a pessoa que está fazendo dificuldades, não saber olhar, não conseguir olhar e vê-lo como a alma pura, né? Vai fazer com que essas dificuldades continuem. And why, you know, we also discussed why Dada used the word pure, okay, or shuddha, why he used... Então, a gente discutiu por que que Dada usou a palavra puro. Why pure soul? Shuddha. Why pure soul, okay? And why pure soul? The answer is... Que alma pura? Dada, she says the word pure is a very scientific word. It is a... He uses the word, it's a pure scientific word. Então, é uma palavra muito científica. You see, it is so pure that in its purity it will lift you up, no matter how terrible something may have happened, through the medium of Cecilia or Marley, and the whole world will say, oh, Marley did this, Cecilia did this. Did you see it? Did you hear? No. It will lift you up and keep you so beautifully, yes, the pure one that you are. And that is why he calls it pure, yes, he uses it. Então, ele chamou puro, né, a pureza, totalmente puro. Então, não importa o que que no relativo, né, a Cecília fez ou a Marli fez, as pessoas até podem falar, nossa, você viu o que ela fez, né? Não, isso, essa pureza, ela nos eleva, nos protege e nos deixa completamente separados disso.
It was a very beautiful story, and I love it because it's so beautiful. And it's a short one. I'll try to keep it very short because it gives you the idea of our roles from here onwards in life, okay? Então, o Shuddha vai contar uma história, né, que vai mostrar o nosso, para falar do nosso papel, né, de agora em diante. Uma história muito linda, ele vai tentar fazer curtinha. There was a very wonderful old man who came into a little village where he had retired, and he would teach the young boys and girls of that village. Havia esse homem, um homem muito bonito, que um dia apareceu numa vila, né? E ele ensinava os jovens. The villagers and everybody in the village started liking him. The boys and the girls really loved going to his home and learn from him, you see? Então todos da vila gostavam deles, os jovens, as meninas e os meninos gostavam de ir à casa dele. Yeah. And one day it happened that one of the girls, a young woman, who was coming to him as a student, became pregnant, you see, and she was not married. Mm-hmm. Então aconteceu que uma vez uma menina que era uma das estudantes dele, uma das alunas, ficou grávida e ela não estava casada. And so the parents became very angry and upset, and they demanded who the man was. And in order os pais ficaram muito bravos e queriam saber quem era o homem. And in order to protect her lover, a young man, she gave the name of this older gentleman, you see, the teacher. Então, para proteger o nome do amante dela, do namorado, ela deu o nome deste homem mais velho, que era o professor. You see, so the whole village people, everybody became very angry. They all crowded this home, and then they came and said, they said, we have a problem with you. We cannot bring our children to you anymore. You see, and he says, what's going on? Então, todas as pessoas foram até a casa dele, muito bravas, muito nervosas, e falaram, olha, a gente não vai mais, a gente tem agora um problema com você, nós não vamos mais trazer nossos filhos para cá para aprender com você. Without showing any external emotions, the gentleman, the old man, listened to their story, and his only reply was, is that so? Então, sem externar nenhum tipo de reação emocional, né, ele olhou para eles todos e disse, ah, é assim. So nobody would come to his home to learn anymore, and then a few years went by, and then this young woman could not live with her conscience. Every time she would see the old man, she would feel very bad. And then, então, ninguém mais foi para a casa dele para aprender. E o tempo foi passando, os anos passaram, e essa moça, ela nunca conseguia olhar para esse senhor, né, sem lembrar do que ela tinha feito. So they all came very apologetic, they all came to the old man and said, listen, we are very, very sorry for what has happened to you. Ah, então, ela então acabou confessando que não tinha sido ele. E todos foram à casa dele para pedir desculpa. Resume our children coming to you. We are very apologetic for this. And the gentleman only replied. He says, "Is that so?" Então eles falaram, ah, não, nós vamos trazer novamente nossos filhos para aprender com você. E ele simplesmente respondeu novamente, ah, é assim. He must have been enlightened. You see, he was not affected by these that the society throws on you, you see, at justice or injustice, right or wrong, you see. It just, he must have the vision of the way the world moves about, you see. Então, ele tem que ter, né, deve ser um iluminado, né, para ser capaz de não ser afetado pelo senso de justiça e de injustiça do mundo. This is our knowledge. This is our enlightenment, you see. Our knowledge is such that no matter what happens, we have to be who have become still in our purity. Nothing in this relative world should touch us, leave alone obstruct us, you see. Então, esse é o conhecimento que nós devemos ter, né? Essa pureza. Nada no mundo deveria nos tocar,
e muito menos obstruir, né, a nossa visão e a nossa consciência. But if on the other hand, if you start, if you even have the slightest feeling, oh, I'm ruined, you know, I didn't do it, you see, you know, look how bad these people are, you are in trouble because you are spinning with the rest of the world, you see, you're spinning with the rest of the world. Então, se você tiver o mais leve sentimento de, nossa, agora eu tô, fui arruinado, né, agora olha o que essas pessoas fizeram comigo. Quando isso acontece, você passa a ser mais dos peões que estão girando. And don't let this become one-sided. Don't let this energies become so strong that you become arrogant, you see. Não deixe que essas energias cresçam tanto a ponto de você se tornar arrogante. You see, very beautiful results will start happening to you and therefore you will not be affected. But don't lose your humility in the relative world. And that is why our Dadashri gives the Agnas number one as number one and then number two, you see. So in the relative world, you know, you have to move as if, oh, you know, you have to play the drama. That's about it, you see. Ele diz que essa arrogância pode vir se a gente começa a conseguir não ser afetado pelo mundo, né, a partir da nossa consciência. Mas, ao mesmo tempo, a gente precisa tomar um pouco de cuidado para não ficar arrogante com relação a isso. É por isso que Dada coloca as Agnas numa ordem, né? Primeiro, eu sou o relativo e, segundo, eu sou o ser uma pura. A gente tem que continuar fazendo parte dessa peça, né? Dessa encenação relativa. Isso aí. You see, this the vision will become progressively flawless. You see, there will be flawless means without opinions and judgments. You see, it is because there is an increasing awareness of who the doer is. You see, who is doing. Então, à medida que a consciência de quem é o fazedor, né, a nossa visão vai ficando cada vez mais impecável, ou seja, em que eu não vejo defeitos, né? Okay, não vejo defeitos nas coisas que estão acontecendo. I want to give some time for questions. So, you know, we'll take a little break now and then come back. And then let us, you know, just, you know, try to involve some of the Mahatmas so that if there are any questions relating to five Agnas, we can go into it, all right? Or we can continue, whatever you'd like, huh? So, we're back in... Vamos fazer um pequeno intervalo, depois a gente continua o que vocês preferirem, né? Se a gente continua falando ou se a gente vai responder algumas perguntas dos Mahatmas. Okay, sure, that's number one. So we'll be back in about what? 5 minutes? Quanto tempo? 5 minutes? 5, 10? How much you want? 5. Quanto vocês querem? 5. Então 5 minutes. So, all right, we'll come back in 5 minutes, huh? Sure. Cecília. Alô? Oi, Elaine. Oi, Helena. Oi, Cecília. Quem está falando? É Helena. Oi, Helena. Entrei um pouquinho atrasada, eu não conseguia, não sei o que aconteceu. Eu entrava e saía, mas consegui agora. Ai, então tem dia que é confuso, né? Elaine, está aí, Elaine? Sim. Oi, querida. Oi. Eu sou meio mole de bater. Quando eu tô tarde, você já terminou, então eu vou devagarzinho. Às vezes eu tô quase terminando, aí eu mando, tá? Não tem problema, imagina. Outro ponto de vista, mas eu vou bem... I'm a slow typer. Imagina, você e o Denis estão ajudando, é porque a tradução de vocês é muito boa. Então eu faço... meio consultando o Google Tradutor. Tá bom. Mas a gente se diverte aqui, né, Denis? É. Ele escreveu uma coisa aqui que a gente riu muito. Ah, é? Deixa eu ver o Denis. Do Leão Filhote. É. Eu vi vocês dando risada lá. Ai.
E pior que eu tô no celular, e eu apertei alguma coisa aqui, nossa, mudou a tela, apareceu um negócio super estranho. Tive que sair e entrar de novo, que eu não sei nem o que houve aqui. O que vocês acham de a gente aproveitar e todos falarem de onde é para a gente se conhecer melhor? Tá ótimo. E abre o microfone, fala e fecha para não dar interferência. Tá bom. Né? Olha, a Patrícia, que ela fechou o microfone e ela deu uma saidinha, ela é de Buenos Aires. E ela é a tradutora do Shuddha nas Satsangas, lá de Buenos Aires, de sábado às 10 da manhã. Quem quiser praticar espanhol, é o mesmo número? É o mesmo número, de sábado, 10 horas do Brasil. Certo. Satsanga com o Shuddha, com os argentinos. Olha que legal, para a gente aprender um pouquinho de espanhol também. Ou é. Agora, gente, vocês estão me ouvindo? Então, vamos lá, então vai lá. Ó, Elaine Guarujá, São Paulo. Vou fechar o microfone. Helena Closel, de São Paulo, capital. Verbênia, Pernambuco. Ok? Eu não sei se, se vocês estão me ouvindo. Ok, ouvimos, querida, pode. Helena de Orlando, Flórida. Virgínia de Porto Alegre. Oi, Helena. Oi. Agora tem duas Helenas, né? É. Helenas. Duas Helenas, a loira e a morena. Fernanda. Oi, pessoal. Oh, então, Fernanda de Brasília. Cássia de Campinas. Elza, de onde, Elza? Elza de Brasília. É que eu falei antes, mas falou junto com a pessoa. Maria Cristina de Salvador. Vânia Bernardes, de onde? Acho que ela não está aí. Danilo, chegou! Vem, Satigana! Danilo de Salvador! Boa tarde, galera! Boa tarde, Satigana! Cadê Shuddha? Cadê Shuddha? Shuddha deu um break de 5 minutos, já está voltando já. Oi, Vânia de São Paulo. Helene. Olha, que bom, Vânia. Vânia, você está no grupo do WhatsApp Satsanga São Paulo? Tô. Legal. Eunice ninguém conhece, né, pessoal? Essa ninguém sabe, que é de Goiânia. Ninguém sabe. Então, tá bom, querido. Então, esse vídeo ficando pronto, você me avisa. E aí, a gente já vai preparando, porque isso tudo a gente vai usar em Florianópolis, tá bom? Um beijo, querido. Obrigada. Tchau. Vocês estão vendo aí, né? Enquanto descansa, carrega pedra. Oi, Eunice, querida. Todo mundo com saudade de você, viu? Ah, obrigada. Eu estou muito feliz de ver vocês todos aqui. Oi, Eunice. Oi, linda. Tudo bom, querida? Estava com interferência quando eu entrei, porque eu não conseguia entrar. Eu saí, entrava, não sei. Estava dando interferência. Seu microfone estava aberto. Foi por isso que eu mandei uma mensagenzinha pedindo. Como é que o microfone está aberto? Como é que fecha?
É um botãozinho do lado esquerdo. Aqui é? Microphone building. Nossa, logo alguém... Tirei? Ai, não sei, desliga tudo. Não, ainda está ouvindo você. Do lado esquerdo, lá embaixo, tem um desenho assim, escrito de um microfone, aí você tem que apertar nele, que ele aparece mute. Ele tem que estar no mute. Do lado tem vídeo... Ah, agora deu certo. Sim, mas estava mute. Estava mute, meu. Estava com essa coisinha. Por isso que eu não entendi o que que... Não, estava não, tava aberto. É que na hora que entra, né, Eunice, ele já entra aberto. Você tem que correr e mudar. Eu também fiz isso hoje. Eu fui entrar e o cachorrinho da minha filha começou a latir. Mas vinha, tinha interferência. Aí logo deu certo. Agora tá fechado, Helena. Então, eu quero agradecer a todos vocês que deram esse apoio para a Márcia Neila lá. Para a Márcia Nélia, foi um momento muito difícil. Nós fizemos aquela corrente de orações, né? E ela sentiu muita presença nossa. Teve gente que viu, foi muito bonito todo esse processo de assistir nesse momento tão difícil. E ela é uma pessoa muito envolvida. Ela só ir para o evento de Brasília, de São Paulo, ela mandou quase umas 40 pessoas. Aquele rapaz, acho que é Alberto, que levou 25 pessoas, minha mãe foi enviada por ela. Maluco, ficou com o marido. Ela abriu muito espaço, ela está muito dentro, muito nos apoiando, né, nessa missão do Akram Vignan. E a Priscila é a filhinha dela, Eunice? Tão difícil. Ok, sou eu. É, filhinha dela que suicidou. Ai, que triste. Tão linda. É, tão linda. Mas, assim, foi muito importante. Eu fui lá e foi muito importante esse apoio de oração. Nós fizemos essa corrente de oração antes do enterro e durante o enterro. E cantando tudo. Foi muito bom porque ela se sentiu muito apoiada. Eu quero agradecer muito a participação e pedir desculpa à pessoa de São Paulo, porque como eu tinha saído do WhatsApp de São Paulo, eu, quer dizer, o Gnani, o mundo dos Estados Unidos, de todo lado veio o bloco de condolência, veio a cor, entraram na corrente de oração. Eu peço desculpa porque só que... E quando eu vi, eu falei, puxa. Ok, so we're having some problems. De condolência de ninguém de São Paulo. Okay. Aí que eu percebi que vocês não estavam. Eu não tinha comunicado no WhatsApp de vocês. Beijo, tchau. Vamos recomeçar, Shuddha. Okay, Shuddhatma Bhagavan. So we continue with our satsang. This on the five Agnas. And I will mute everyone except Chris Cecilia. You can unmute yourself. Okay, who is coming? Mute. Do you have the Charanvidhi handy with you, Cecilia? Yes. Okay, so, you know, in the Pratavidhi, the P-R-A-T-A-H, or the early modern Vidhi, there is a sentence, there is a fourth sentence, fourth sentence, you see, or the third sentence. I would like for you to just read that one, with the exception of the experience of the pure soul. Okay. Helena Andrade. Helena, eu acho que o seu microfone continua aberto. Okay, so is Helena going to be with me now? Now it's open, Helena. I can have to click on mute. Yeah, now you're on mute. Yeah. Okay. Hi, Helena. It shift back. I don't know what's happening. Okay. I don't know what's click happening. Click once, just once. Yeah, that's good. All right. Now just unmute yourself. Unmute yourself. I'm on mute. I'm okay. Okay, but Helena is muted. Okay, so you're unmuted, right? Is Helena going to translate? No, she's not. So you stay with me then. All right.
The Prata Vidhi, after the Namaskar to Simanda Swami and Gnani Purush Dadashri, the third sentence. Então a gente agora vai lá para o Charan Vidhi, né? Eu vou ler aqui o no Prata Vidhi, que está na página 3. Tem as duas reverências, a Shri Simanda Swami e a Dada Bhagavan. Então eu vou ler a terceira. Que nenhum ser vivo neste mundo seja ferido, mesmo no menor grau, por esta mente, fala ou corpo. With the exception of the experience of the pure self, you know that sentence. Ah, okay. Com exceção da experiência exclusiva da alma pura, que eu não tenha desejo por qualquer coisa transitória ou temporária deste mundo. I do not want anything temporary in this world, you see. Nada temporário deste mundo. Now this relates to the final prayer of a human being who is a Mahatma, you see. This is the final desire, if you will. Esse deveria ser nosso último desejo, né? Nossa última prece, né, Mahatma. But you see, now you said, you know, we have been talking about the experience of the pure soul, how we can increase it, and that is through the five agnas. But when you say, I do not want anything of a temporary nature in this world, everything in this world is temporary anyway. So I do not want anything of this relative world, right? Então, quando a gente diz isso, né, a gente está querendo dizer que a gente não quer nada desse mundo, porque todas as coisas desse mundo são temporárias, do relativo. Yeah, but put a comma there on that sentence. Então, coloca uma vírgula. I am experiencing my bliss. You see? I don't have that sentence, Shuddha. You have? No, I'm asking you to add to that sentence, all right? And where? At the end? No, with the exception of the experience of the pure self, I do not want anything temporary in this world. I am in my bliss, or the bliss is my state, you see? In other words, adding it to the end, right? Yeah, add it to the end. You see, with the exception of the experience of the pure soul, I do not want anything temporary in this world, comma. Why? Mm. Because my bliss is prevailing. My bliss is there, you see? Então, a gente vai acrescentar uma, né, assim, a gente vai falar, com exceção da experiência exclusiva da alma pura, que eu não tenho desejo por qualquer coisa transitória ou temporária deste mundo, vírgula. Eu estou experimentando a bem-aventurança. Eu sou bem-aventurança. When you say I don't want anything, then it implies that you want something, you see? Quando você diz que não quer nada, acaba implicando que você quer alguma coisa. And you see, and so you're making an exception of the experience of the self, you see, but the experience of the self is already there as you, the blissful one, you see. Então você está dizendo que você faz uma exceção. A única coisa que você deseja é a experiência do ser. Mas a experiência do ser já está lá com você. When you say, instead of saying, I'm full of infinite bliss, I'm full of infinite bliss, you know, that's going to take a long time, because by the time you fill yourself up with infinite bliss, you see. But if you just say, I am the blissful one, you see, my bliss is already there. It's here and now, you see. Then então, na verdade, se você estiver dizendo, eu estou experimentando a bem-aventurança. Para isso realmente acontecer totalmente, pode demorar um tempo, mas se você diz, eu sou a bem-aventurança, ela já está lá. Yes, the final sentence, then the ultimate main sentence, we do recite in the Gnan Vidhi, I am full of infinite bliss, or I am infinite bliss. But you see, when you say, bliss, I am the blissful one, you see, your bliss. Eu sou o ser bem-aventurado. Quando você diz, eu sou o ser bem-aventurado. My bliss is prevailing. My bliss is prevailing.
Então, o que prevalece é a bem-aventurança. É diferente de dizer, eu sou pleno de bem-aventurança. Eu sou ser bem-aventurada. Aqui a bem-aventurança prevalece. All the vibrations of the ocean are only at the periphery. You see, the ocean, when you go into the depths of the ocean, there is nothing but absolute stillness, you see. Então, é como se você, se a gente fosse para dentro das profundezas do mar, dentro da profundeza, é tudo quieto, tudo, né, estável, parado. Né? Yes, at the surface there are all the vibrations and the clashes and the relative views, but as you move into who you are, there is nothing but stillness that is beyond words, you see. Então, na superfície acontecem todos os tipos de ondas de movimentos no mundo relativo, mas quando você vai para dentro da profundeza, onde aquilo que você realmente é, há essa quietude. So this is an additional awareness sentence that we are applying onto that particular Pratavidhi, but I am not asking you to change it in any way. Leave the Charanvidhi as it is. This is the vision that is of the awakened one, that my bliss is prevailing, you see. Então, ela não está pedindo para a gente literalmente adicionar essa frase no Pratavidhi, mas que a gente diga essa frase com essa visão. A minha bem-aventurança é soberana, ela está prevalecendo. Because if you don't assert that, okay? If you don't assert that, then you're always kind of waiting for it to arise. When will it come? When will it come? Porque se você não declara isso, se você não afirma isso, é como se você estivesse sempre esperando isso acontecer, né? Quando virá? Quando isso vai chegar? Yeah, and when you and then it will be applied in moments and situations of temptations, you see. You see, things in the relative world that tempt you, you see. You mean that we should recite this sentence? Yeah. Whenever there is a temptation? Yeah, sure, it's good. Então, a gente, na verdade, essa frase, ela é muito útil nos momentos em que a gente tem uma tentação de sair, né, dessa bem-aventurança, de sair dessa profundeza e a gente está ali naquela superfície. You see, so you can say the relative things and the things in the relative world and living things in the relative world are also full of temptations. In front of them, I am the blissful one, you see. Então, é um mundo relativo, todas as coisas, as pessoas, está cheio de tentações. Diante de todas essas tentações, eu digo, eu sou ser bem-aventurado. You see, so we work with non-living and living things that draw you away into illusory attractions, you see. Então, as coisas, né, tanto as coisas vivas como as inanimadas, elas nos puxam em direção a essa tentação, né, de atração para elas. No matter how beautiful a thing or how beautiful a person, you see, this vision of the Amapura, the awakened one, is the one that frees you from all such temptations, you see. Então, não importa quão bonita é a coisa ou é a pessoa, né? Essa visão de eu sou a alma pura que te preserva de todas as tentações. Apply it and it is so beautiful. It does not mean that she or he will stop going in that direction, because that is not what this vision says. Então, essa visão, na verdade, ela não diz que então a pessoa não vai mais naquela direção. Não é isso que essa visão diz. There is an account. There is an account of file one. You don't know. You see? Existe uma conta do arquivo número um. Você não sabe. There's an account of file one, but this is the vision of the self that absolutely protects you, you see, and your energies will not go with the ones who is going in the direction of the temptation.
You see, the mind wants to go in the direction, but you will not go. You will stay still. Mm-hmm. Então, essa visão do ser é o que vai te proteger. E aí, as suas energias não vão junto com o arquivo número 1 que está se dirigindo a essas tentações, a sendo atraído. Give me 2 minutes. I just have to. I'll be right back with you, okay? O Shuddha vai sair 2 minutinhos. Okay, so we continue. Is there any questions? Are there any questions or? Alguém tem pergunta? Shuddhatma Bhagavans, all right. We have Shuddhatmas, maybe more here. Some. Mariane, né? Mariane, tem pergunta. Mariane. Okay, Mariane has a question. Uma pergunta, Mariane? Não sei. Não. Lá no WhatsApp a gente não estava sim. Perguntar para o Shuddha. Sim, então, tudo bem, vamos lá. A gente gostaria de saber se seria possível. Se diz, Elaine, do YouTube, a pergunta que a gente estava falando, ou aquela outra da cruz? Ah, aquela dos três tipos de karmas. Lembra que você perguntou hoje os três tipos de karmas? Não fui eu que perguntei essa. Não? Ah, alguém perguntou lá. Não. É que nós estávamos conversando hoje no WhatsApp, acho que a Cecília também viu, a respeito de fazermos um YouTube com todos os satsangs, né, do Brasil. Mas acho que não tem nada a ver com o assunto aqui, não sei se... Maybe it would be a further... thing that we could talk to you about, Shuddha, that a question raised at the WhatsApp group, that maybe we could have a channel at YouTube only for our Brazilian satsang videos. You mean these videos, that our videos, which videos of our Gnan? Yes, the videos that you have from our meetings. Yeah. Could be put together in one channel. You're sure you the Brazilian. I'm already putting them, but you're welcome to take them. One of you, whoever wants to take them, download them, and then put them in a Brazilian channel, that's fine. All right? It's perfectly all right. Okay, thank you. I'm going to do that, and then, you know, I will give them the access, and they can download all of those ever since Eunice and I started way back, you see, with the Charan Vidhi and everything. Huh? You can put them together so they have easy access. Hmm? Yeah. Então, o Shuddha está dizendo que ele pode dar o acesso ao canal dele para alguém que... E a gente pode, então, baixar todos os vídeos que a gente quiser e aí, então, fazer esse canal. Bem lá atrás, onde ele começou com a Eunice, desde as sessões sobre o Sarandji. Yeah, there is so many. And also, you know, many of the ones they have... Google Portuguese, you see, so you can improve and correct the Portuguese, you know. You mean captions? Yeah, the captions, you know, because not the captions, but, you know, the little explanations I give, I just use the Google Portuguese, you know. Ah, então dizendo que muitos deles têm até um português do Google lá, em que ele faz algumas explicações e aí traduziu direto do Google e a gente pode corrigir isso também. As it is, I'm already putting them up on this channel called, and I'll write it down here, it's on Vishuddhatma. Está escrevendo o nome do canal, onde ele coloca os vídeos. You know, now there are nearly 1,500 videos, not all of Portuguese, but Germans and, you know, Gujaratis. Tem muitos, muitos milhares de vídeos lá, não só em português, tem os em alemão. Mm-hmm. Yeah, so, you know, Nirumas and more coming. So that's the main channel, but whoever is interested, you know, it's open, you know, they're not restricted. Então, é um canal bastante variado e quem tiver interesse, que tiver vontade, pode abrir lá, ele é aberto. Okay, so, you know, this five Agna thing is something that even if you all just get together, you know, and just kind of
just say, just share your experiences of where you missed the five agnas and then where you applied the five agnas. Simple, two simple things. During the week, where you missed, you know, seeing the five agnas, you know, any of the five agnas, you know, you missed equanimity, so you became upset, you see. Então, ele está falando que a gente pode fazer encontros, né, durante a semana, em que a gente vai falar e compartilhar um pouco sobre as cinco agnas, aquelas coisas que a gente não conseguiu ficar, que a gente deixou, né, sair da consciência das agnas, ou a gente, onde a gente conseguiu ficar, por exemplo, na equanimidade, aquilo que a gente perdeu. See, if you Mahatmas who gather together, you know, and we will, Eunice and I will facilitate, so you can do it without, you know, anybody's presence, just Mahatmas in Brazil only, you see. And, you know, you make it short, when, you know, you just say, okay, this is, during this week, this happened. I became upset, I was so upset, this. And then, what did I do to correct it? Did I do pratikraman or did I apply the agnas, you see? Então, ele disse que a gente pode fazer isso sem precisar ter ninguém presente, como o Shuddha ou a Eunice. A gente vai falar assim, ah, eu fiquei chateada com isso, eu me preocupei com aquilo. E aí, o que, que eu fiz, então, depois para corrigir? Eu fiz pratyaksha ou eu apliquei a agna? And then you will have experiences of where you applied the agnas also, you see? Where you applied the agnas. And how successful you were, and then there'll be an experience of that, you see. And you share that experience. There's so many of you. Now there are enough of you. Even if five people talk, you know, your hour or 2 hours will just go away in no time, you see. And nós já somos tantos, né, que se cinco pessoas falarem e contarem um pouco da experiência de onde ficaram as agnas, já em 1 hour, 2 hours passa voando. You see? Do you mean by Zoom here too? By Zoom, just like we are doing here, you see? Just como a gente está fazendo aqui pelo Zoom mesmo. You can just say, you can call it the experience of five agnas, or, you know, the experience of five agnas. Pode dar um nome para esse encontro, por exemplo, da experiência das cinco agnas. So now that means you're sharing the experiences not only where you applied the agnas, but where your suffering was there. So there was some kind of suffering and disturbances because you missed the agnas. Então, não precisa só dizer onde você conseguiu aplicar as agnas, mas aonde aconteceu que de você sofrer, né? Onde houve alguma perturbação porque naquele momento você saiu. And you will also be able to see that until you really apply the agnas, the suffering will continue. E aí você também vai ser capaz de perceber que mesmo onde você aplicou as agnas, o sofrimento continua com você. The suffering, the fine, seeing the faults of the other person will continue. You know, all of those things will continue. So então, tudo continua, na verdade. O sofrimento, ou ver falha no outro, tudo continua. Inês, just Shuddha, please. Sorry. Cecília, fala para ele que nós temos a intenção de fazer exatamente isso que ele está sugerindo amanhã, pelo Zoom, às 8:30 da noite. Ah, então, yes, Shuddha, Eleni is reminding me that really we have set a time for everyone tomorrow, Mondays at 8:30, Monday. To get together to do exactly that, I know, I mean, to get together to among us ourselves. Okay, well, right, yeah, this is what I meant, I didn't know that, see, I mean, you know, whatever it is, the whole idea is huge. Instead of just speaking, you know, you speak with awareness. Speaking, everybody speaks. You know, you open up the Zoom, everybody has something to say, and the conversations go near the relative plane only. You have to do this, we have to do that, etc. It does. Instead, speaking with awareness means now you are becoming being in the agnas, you see. Então, a única coisa que ele diz é que é ótimo que a gente está fazendo isso, né? Que a gente tem que estar com esse encontro. E que, acima de tudo, o que é importante, a
Além de simplesmente falar, porque falar a gente sempre fala, um fala com um, deve falar com outro, só ligar o Zoom já está todo mundo falando. Mas falar com consciência, né? E porque isso significa que quando a gente está falando com consciência, a gente já está aplicando as Agnas. In other words, speech, we tend to, speech is the most difficult portion to remain separate from. Whenever somebody is speaking, there is an immediate automatic ownership of speech. I am speaking. Everybody... Então, falar é justamente o lugar mais difícil da gente vir logo com a sensação de portador e de proprietário da fala. É onde é mais fácil a gente perder a noção das almas, né? You may be able to remain separate from the mind, you may be able to remain separate from the body, if it is not bothering you, you see? But speech, words, are something that will grab you. You see, even if you, when you're speaking or when a file is addressing you, what, you're telling me? Why don't you do it? You see? Então, a mente, é mais fácil a gente ter a consciência, manter a consciência, o corpo dele não estiver incomodando também, mas nas palavras e na fala, a gente imediatamente já está com esse senso de, e aí, porque você está falando isso para mim, e você não faz isso, a gente imediatamente entra e sai dessa consciência. So, yeah, it's a great idea, Elaine. I mean, you know, I've been wanting for you all to do it for years on your own, you see. Ele sabe que você quis fazer isso durante anos, Elaine. Yeah. Sozinha. You see, you... Did you say that you know that she's wanted to do that or you wanted us to do that? Yeah, I wanted you to do that for a long time. Ah, ele que queria que a gente estivesse já fazendo isso há um tempão. I had mentioned this in some of my previous satsangs. I would like for you, just as you are coming with me and Eunice on this satsang, I would like for you to gather independently instead of, you know, little places like Brasilia and whatever other places in Brazil there are, and do little groups and read the Charan Vidhi. I would like for you to come together on Zoom and just kind of be together, but talk with awareness. Talk about your experiences of five Agnas, you see, where you're missing them, experiences with pratyaksha. Okay, sure. You were carried away. Ele disse que há muito tempo que ele realmente tem pedido em várias sessões que a gente se juntar assim, em pequenos grupos, nas localidades separadas, inclusive aqui no Zoom também, independentemente, sim, né, entre nós. O importante é que a gente fale sempre com consciência. Diga para ele que nós estamos amadurecendo, nós somos bebês. We are maturing, right, Shuddha? We are babies. Right, I know you have matured very beautifully. You're no longer little babies that we have to constantly pay attention. Is he going playing with fire? Is he going out? You know? Nós não somos mais os bebês que precisa ficar constantemente alguém olhando para ver se não vai brincar com fogo. This is the thing, you see, you can accomplish it very beautifully when you come into the Zoom, and in fact, I already see a number of them are doing that, you know. I see, I'm not going to point out the Mahatmas who really they are there, whether it's raining or sunshine, they are in this satsang, and they are absorbing the Amapura and nothing else, you see. Então ele está dizendo que ele já pode ver, né, que muitos Mahatmas de nós aqui está sempre no satsang, está continuamente no satsang, está absorvendo mais, está totalmente na Amapura. Yeah, the relative interactions remain relative, but the applied vision of the pure self is your energies that will go with you wherever you go, even after the satsang is over, you see. That is what is needed. That is the meaning of satsang, you see. Então, o importante é isso, é essa consciência estar, né, mesmo que exista conversas, relativo também às vezes seja presente, mas quando a gente está com a intenção
né, real da alma pura e do ser, é isso que é importante. You see, it also means that, you see, these energies are there so that you can easily overcome what we call relative conflicts or kashais. You see, kashais will arise even amongst mahatmas, you see. And the energies of the still one will dissipate the kashais, you see, the relative kashais. Então, o importante é a gente ver que essas energias, né, energias daquele que está em quietude, ela faz dissipar esses kashais. Eles vão estar ali, mas eles estão ali de uma maneira de um distanciamento, né, eles vão se dissipando. You see, the kashais, if they arise, if they touch you, then you are a baby mahatma. Então, esses kashais que surgem, eles vão nos tocar, porque nós somos mahatmas bebês. Baby mahatma, then we have to prepare little milk bottles for you, you see. A gente tem agora que preparar umas mamadeiras para nós. But you see, one simple stroke. I have, the day I awoke like that little baby lion in the Gnan Vidhi, kashais are not mine. They're just fall away, that's all. Kashais don't... Então, desde aquele dia em que eu despertei, né, como o filhotinho de leão, lá no Gnan Vidhi, kashais já não me pertencem, não são mais. You see, before, you know, how, remember before the Gnan Vidhi, how you're always... an Elaine or always a Eunice, you see, it was easy for you to be Eunice or to be Elaine, you know, before the Gnan Vidhi. That's what. Dentro do Gnan Vidhi, lembre-se como era fácil para você simplesmente ser Eunice, ser Elaine. You see, now there is only the Shuddhatma, there is a pure soul only. There is no Eunice or Elaine. This is not, it's simply a discharging karma complex, you see. Então agora. Tudo que existe é Shuddhatma, alma pura, né? E tudo mais é uma descarga kármica. So no matter how many negative things may be going around in the world of Warujá and Salvador, sorry, in São Paulo, or about Elaine, or in Goiânia, about Eunice, it should not touch you at all, you see? Because there is não importa o que quer que esteja acontecendo de negativo no Guarujá, em Goiânia, em qualquer lugar, né? Ou dentro da, né, do relativo da Eunice, da Elaine, isso não vai te tocar. I am the blissful one who is beyond criticisms and compliments, you see? Eu sou o bem-aventurado que está além das críticas. The criticism, né? Compliments. The opposite of criticism is compliments. Oh, you're das so... Das críticas e dos elogios, né? Eu sou bem-aventurado que está além das críticas e dos elogios. Criticisms and compliments. You see, there's one, two sides of the same spectrum. Dois lados do mesmo espectro. Two sides of the same relative world, you know, today. Crítica e elogio. Today they will come and say, oh, you're so nice, you're so lovely, you're so helpful to everyone. And tomorrow the same people will blame you. You see, this is the way of this relative world. Então, no mundo relativo, o que acontece? Um dia as pessoas dizem, ah, você é tão incrível, você é tão bom, você ajuda tanto. E no outro dia eles vão te responsabilizar por algo ruim, vão te culpar. With your SD Amapura, you're beyond. You are lifted up from it. It doesn't matter. The name doesn't matter. No matter how much they may say negative about Marianne or Dennis or Cecilia, it doesn't matter. It is. Então, na alma pura, total, a gente está totalmente separado, nada diz respeito a nós. Né? Não importa aquilo que digam ou falem do nome, né? Do nosso nome, ou Dennis ou Marianne, nós estamos ali. It matters only to the point where it is a signal for you to come home. Come home, get out of this, and then be still and correct the situation without finding faults with anyone. You see? Então essas situações negativas, elas só servem para nos ajudar a lembrar de voltar para casa, né? Estar na nossa consciência e assistir o que está acontecendo, ficar ali na alma pura.
apenas vendo esse desfecho, né? Yeah, see, you're not utilizing the view and the vision of I am Eunice or I am Elaine anymore, you see? Então, a gente não vai mais usar a visão de eu sou Eunice, eu sou Elaine, nunca mais. So the utilization, before you were utilizing this body, I am Eunice, I am Elaine, and you see, now that utilization is gone. Now I am the pure one, and this person who is criticizing me, great, great benefit, very beneficial to me. See? Ah, então, antigamente eu estava, né? Eu era a Eunice, eu era a Elaine, né? Mas agora não, eu sou a alma pura. Então essa pessoa que está me trazendo essa descarga kármica negativa, né? Eu consigo olhar para ela e ver, não, ela não tem, ela está totalmente sem erro, né? You see, now this is going to happen when this awareness remains continuously that eu sou alma pura, hum shuddhatma chu, nothing else, you see? And that awareness takes care of everything else for you, you see? Então essa consciência de eu sou alma pura, toma conta de tudo, vai cuidar de tudo mais. You see, continuous and increasingly continuous, you see? And that is the whole essence of the five agnas, applications. The more continuamente vai vindo e vai crescendo. Essa é é toda a essência das cinco agnas. And then there will be no effects. Initially there will be effects. You see, effects means effects happen to the effective body. Effects happen to that which is effective. You see, that which is effective. Então, com o tempo não haverão mais efeitos, né? Então, a consciência de que eu sou alma pura vai se tornar contínua. Então, os efeitos acontecem aquilo que é, I don't know how to translate effective here. Okay. Aquilo que é efetivo ou é aquilo que traz efeitos. No, effective means this body is effective. The mind, switch and body are effective, you see? They receive signals and they react, you see? Então, a mente, corpo e fala seriam esses efetivos. You see, beyond 5 months, the little one, you know, already as soon as it starts getting bigger, it starts kicking the mother's belly from inside, you see? Então, o nenenzinho na barriga da mãe, depois de alguns meses, ele começa a chutar a barriga por dentro. And, you know, the mother will say, oh, this baby is kicking me too much. And so some grandmother around will say, I think it's going to be a boy. Então, a mãe fala assim, nossa, esse bebê está me chutando tanto, né? Daí alguma outra mãe do lado fala assim, ah, eu acho que vai ser um menino. In fact, it is effective from the day the soul enters another body that is being fertilized, you see? Então, a gente está chamando de efetivo, né? Essa coisa que está dentro dos efeitos desde o primeiro momento em que existe a fertilização. Yeah, as soon as the embryo starts growing, it is effective and it receives signals from the surrounding and you see, it gets modified and it grows, you see. So this is how effective this body is. Effective. Então, esse corpo tem esse efetual, eu não sei como traduzir. Mas né, a partir do momento em que é um embrião que vai recebendo sinais externos e vai trazendo aquilo que já é inerente a ele. So in that which is perpetually effective, you see, I am the eternal unaffected one. I am the blissful one. Nothing touches me. You see, that is the soul, this amapura. You see? Então, tudo aquilo que é fruto dos efeitos, tudo que é perpetuamente efeitual, existe o alma pura, que é permanente e é eterno. Yeah, so in the effective states, you see, remaining unaffected is you are, it doesn't touch you, but you believe it is touching you. That is why you get upset when somebody says, Elaine did this, Eunice is not listening. You see, you get affected.
Então, a gente se sente os efeitos, né? A gente é afetado também, sempre que alguém fala alguma coisa, né? Ah, a Eunice não fez isso, a Elaine devia ter feito aquilo. A gente é afetado, né? Porque faz parte dessa cadeia de efeitos. So the intellect will immediately bind a bear, break, make a wall against that person who is constantly criticizing you or upset with you. And you are out of Akram Vignan, you're out of... Então, imediatamente, a gente constrói, né, o intelecto vai construir uma parede entre você e aquela pessoa que está constantemente te criticando. E nesse momento, você está totalmente fora do Akram Vignan, você está totalmente fora das normas. And your internal attacking nature, which is inside file one, will take over, you see? So, então, a nossa natureza de ataque, que está dentro do arquivo número 1, aí vai tomar o comando. Instead, you're supposed to see the Amapura in the other person, see the evidences whereby this is happening. She is not the doer. And then you will be able to proceed further beautifully without creating any kind of a divisiveness with that person, who is a Mahatma, by the way, you see? Então, né, pelas cinco Agnas, a gente deveria ser capaz de olhar para essa pessoa e perceber a alma pura dela e o relativo, separado, entender as circunstâncias que chegaram naquele evento, né, ver a pessoa como tem, sem nenhum erro e sem nenhuma falta. E é isso que é estar nas Agnas, né, e trazer essa equanimidade, uma harmonia para a situação e poder olhar e não criar nenhum tipo de divisão com relação a essa pessoa. Niruma's very famous sentence is Niruma, not Norma, Niruma, ok? Niruma tem uma frase muito bonita. Use your intellect to improve the situation, you see? Use seu intelecto para melhorar a situação. But not to find faults with a living person, you see? Mas não para encontrar erros em uma pessoa. To fault the other person. You see, this is so amazing. Para culpar a outra pessoa. Isso é tão incrível. Because, you see, it's easy to get along with people who get along with you, but that is, where's the challenge? I mean, you know, everybody comes and say, you're so nice, fine, what's the big deal? The real challenge and the energies are required to kind of bring in the fellow human being who somehow is upset, you see, and wants to go away, you see. Então, é muito fácil a gente se harmonizar com as pessoas com quem a gente se dá bem. As pessoas falam, olha, que nos elogiam, que bacana que você é. O grande desafio é a gente saber se harmonizar, né, com equanimidade com aquele que fica irritado com a gente, que se aborrece. Yeah, if your intellect is needed, all of you are highly intellect laden, lot of intellect, lot of education, etc. But that intellect can be used even better if you see the Ramapuras, you see, or if you don't miss your balance, your equanimity. If you don't lose your balance, then intellect will work very beautifully, you see. Então, se a gente conseguir estar em equanimidade, não perder o nosso equilíbrio, então o intelecto nesse momento, ele pode trabalhar de uma forma linda, ele pode nos ajudar imensamente. You in Brazil are a very formidable team. A lot of work, beautiful work for Dada lies ahead of you, you see. And the fastest way you will be able to attain that is by really understanding and then applying these five Agnas, okay? Então, nós aqui no Brasil temos um monte de trabalho, né, de Dada à nossa frente. Então, a melhor forma de a gente realizar isso é estar nos cinco Agnas e aplicar as cinco Agnas. And you see, it will allow you, the intellect which is positive, allows you to see the beauty and the positive aspects of the skills of every participant in the group, you see, in your group. Então, a gente permite que o nosso intelecto, ele veja todos a beleza do talento de cada um dos participantes.
que podem estar envolvidos nesse trabalho. And such use with the vision of the Amapura brings about love beyond measure. You see, beautiful love happens, you see. Então, um amor lindo acontece, né? Sempre que a gente tiver na consciência da alma. Yeah, so Shuddhatma Bhagavan, we are to the end of our satsang here in the five Agnas. I want to encourage you to continue to discuss the five Agnas in terms of, oh, by the way, since last week, Shuddha with us, this is where I missed the five Agnas, and this was the consequence of it, and this is where I applied the five Agnas, any incident, and what was the result of it, you see? Now we don't. Então, ele está sugerindo aqui como a gente pode fazer nesse encontro em que nós vamos estar trocando experiências sobre as cinco Agnas, ver onde que eu, né, desde que a gente teve o último satsang, tudo aconteceu isso, eu fiz isso, eu senti isso, eu consegui estar na Agna, o que que eu fiz? Restrict the sessions to this only. Because there is a tendency to say, oh, I want to discuss this in this book or things like that. You don't want to do that. If it is related to your application of the five Agnas or you're missing the five Agnas, that is the only thing that is going to be discussed in the Zoom. The program is open for anyone who wants to share that, you see? You know? Então, se a gente definir que vai ser um dia para a gente compartilhar sobre as Agnas, sobre onde a gente aplicou ou deixou de aplicar, é importante que esse dia seja totalmente dedicado a isso, não ficar misturando com leitura de livro e muitas outras coisas. And if the whole week goes by without any problems and you are in bliss only because you don't have any significant files, that is perfect. Those people will also just kind of look at it, you see. But something or the other is always happening which we tend to ignore in the sense that we do not apply the solution of the five Agnas, you see. Mm-hmm. Então, às vezes a gente tem a tendência de ignorar que a gente não está aplicando a solução das cinco Agnas. É uma tendência que a gente tem. Então, a gente está atento a isso, né, e poder compartilhar. So, Shuddhatma Bhagavan, as we close this here, we will look at the pure souls here. I will not enlarge the images. We are 27, nearly 30 of us in this satsang. Não vai aumentar as imagens. A gente vai simplesmente olhar para todas as imagens das pessoas. And after I'm done today, I know you have time, then you will continue, but I will end this recording, okay? So, we have Patricia in Buenos Aires, Shuddhatma Bhagavan. We have Shuddha in New Jersey. And then we have Elaine, Marianne, and her little son sleeping by her. We have Kasia, Elsa, Mahatma Elizabeth, Mahatma Maria, Christina, Lorini, Mahatma Elena, Dennis, Mahatma Eunice, Mahatma Elena, Roselle, Virginia, and then Cecilia. Mahatma Shuddhatma Bhagavan, and then Danilo, and then Sandra Fernandez, Marley, and Maria Alicia, and we have Benicio and Branca, Alcinira, and on the next page we have Marluce, and then Bruno, Venia, and Fernanda, yes, and then Chelly, Shuddhatma Bhagavan, and then Durao, and then Laura Dantas. So Shuddhatma Bhagavan Jai Sachidanand, my highest namaskars to all of you. My deepest prayer is that your vision within the five Agnas continue magnificently. Então, minha oração mais profunda é que a sua visão das cinco Agnas continue crescendo magnificamente. And for any errors during these five Agna sessions that Shuddha has been instrumental in giving you, if there are any errors in which any one of you has been hurt, please forgive me. This was not my intention. Então, se houve qualquer tipo de erro por parte de Shuddha que ele tenha compartilhado ao explicar as Agnas, ele pede perdão se isso foi qualquer um, não foi intencional.
So see you next Tuesday now, and then I'll let you continue your satsang or you know your discussions, okay? Até terça-feira, e se a gente quiser, quem quiser continuar aqui discutindo alguma coisa sobre satsang, ele vai deixar aberto.